Oi, meu amor. Não, pode falar baixinho que eu te escuto sempre. Não, eu não saí hoje, não. É, o jornal deve estar lá fora, né? Não, não precisa. Já achei um aqui na despensa. Nossa! Ouviu isso? Vai cair maior temporal, hein? Não, tá tranquilo. Fica tranquilo. Confia em mim, por favor. Tá. Ó. Demora não, hein? Eu tô resmindo. Tá, beijo. Tchau. Obrigado. Tá mó chuva lá fora. E essa mesa bonita aí? É pra mim? O que que você tá aprontando? Eu? É. Tem tempo que eu não te vejo assim? Faz 2 anos essa semana, né? Você tá diferente. Diferente. É. Como assim diferente? Parece que você tá me zoando, né? Você tá me zoando, é isso, não é? Talvez um pouquinho, sim. Eu não esqueci a nossa data. Domingo. 2 anos. Lovezinho, samba, lembra? Inclusive, chegou um recado pra gente, quer dizer, não sei se é pra gente, mas você pode me dizer. Tá, vai, desenvolve, o que que foi? Você lembra do nosso combinado? Como é que era mesmo? Contanto que o outro não saiba, uma coisa assim, não é? Tutuzinho, você é meu amor, você sabe disso, poxa. Sai, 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 sai. Que isso? Que isso? Tô te entendendo. O que que tá acontecendo? Te explico. É, como que eu posso chamar essa sua nova peguete? Que peguete você tá falando? Ela tá jogando outro jogo, né, meu amor? Que jogo? Que de onde saíram essas fotos? Você tá falando de quê? Me diz, o que que você prometeu pra ela, hein? Não prometi nada. O que que tem essas fotos? Ah, tem não nada prometeu demais. Nada. Nada demais? Não sei por que essa mulher te mandou essas fotos, Wagner. Uhum. O que eu tenho a ver com isso? Você arrumou esse jantar todo aqui pra isso? Oi. Nossa, você acredita que eu tava pensando em você agora mesmo? Você pode me pegar aqui? Tá. Tá falando com quem? Não, você acredita que eu já tô até pronta? É, eu acho que eu já tava imaginando o que isso ia acontecer. Como assim? Tá falando com quem? Aham. Tá bom. Tá, te espero então. Beijo. Tchau. Não é nada disso que você tá pensando, Tutuzinho. É Maria Cristina por hora, tá? Mas fica tranquilo, que eu amo o seu humor. E essa DR a gente deixa pra outro dia, tá bom?
Espera, Maria Cristina. Vamos conversar. Ah, é... o assado é aquele seu preferido do talho. Sabe, que você gosta. Mas, pô, faz um favorzão. Deixa um pouquinho pra mim, tá bom? É... eu não me espero pra dormir essa noite. Vamos jantar, Maria Cristina. Tá tão bonita a mesa. Espera, Maria Cristina.